Olá a todos vocês que acompanham as produções e videoaulas especiais do projeto Vamos Ler Geração Digital. Hoje vamos tratar sobre um conteúdo muito interessante. Hoje o tema da videoaula é o leite. E não estamos sozinhos na videoaula de hoje para apresentar esse conteúdo. Este é a primeira videoaula em parceria com a Tetra Pak, produzida em 2024. E para nós conhecermos toda a tecnologia e todos os processos envoltos dentro da produção do leite, nós vamos direto ao conteúdo da videoaula de hoje. O leite é uma das fontes mais ricas de nutrientes que temos. Ele contém cálcio, essencial para os ossos e dentes, fortes proteínas, que ajudam no crescimento, e várias vitaminas importantes. Existem diferentes tipos de leite, integral, semidesnatado, desnatado e até o UHT, que é o leite que não precisa ser refrigerado antes de abrir. Vocês sabiam que o leite UHT passa por um processo muito especial que o deixa muito mais durável? Bom, é isso que a gente vai entender no próximo conteúdo. O leite começa seu caminho na fazenda, onde as vacas são ordenhadas cuidadosamente. Depois, ele é levado para uma fábrica, onde passa pelo processo UHT, siga em inglês, para a temperatura ultra alta. Nesse processo, o leite é aquecido a temperaturas altas por poucos segundos, 140 graus por 4 segundos, por exemplo, e imediatamente resfriado a uma temperatura ambiente, 25 graus, eliminando micro-organismos prejudiciais sem perder os nutrientes. Esse processo tem como objetivo tratar o alimento, mantendo o valor nutricional do leite e as características sensoriais, além de possibilitar um maior prazo de validade. A Tetra Pak, que nos auxilia na aula de hoje, é responsável por desenvolver as embalagens que mantêm o leite UHT fresco e protegido até chegar à sua casa. Leite gostoso e seguro. O que me faz diferente dos outros tipos de leite? Bem, vou te contar. Para começar, hoje em dia é possível me rastrear e acredite, nem todos os leites podem dizer o mesmo. Veja esse número aqui. Ele diz quando e onde fui produzido. Desde o momento em que eu saí da vaca e fui muito bem cuidado. De fato, sou mantido seguro e fresquinho em ambientes bem limpinhos desde o primeiro momento em que cheguei nesse mundo. E tem sido um longo caminho até aqui. E se eu não tivesse sido mantido seguro e limpo, ninguém gostaria de mim. Mas ei, eu sou bom, muito bom. E a razão disso é que eu passei pelo processo de ultrapasteurização. Assim, depois de sair do laticínio e seguir minha viagem em condições seguras, numa temperatura ambiente, passo pelo processo de ultrapasteurização e sou aquecido a 145 graus centígrados por 3 segundos. E em seguida, sou resfriado a 20 graus centígrados, que para um leite como eu, dá um pouco de friozinho. Isso mantém tudo o que há de bom no leite bem seguro aqui dentro, enquanto tudo que não é bom fica lá fora. E para um leite gostoso como eu, também é muito importante ser envasado de maneira segura em uma embalagem da Tetra Pak, que me protege e me mantém nutritivo até muito depois de sair do laticínio para ser vendido nas padarias e nos supermercados. As 6 camadas especiais dessa caixinha me mantêm protegido da exposição do ar e da luz. Com tudo isso, confie em mim. Sou o melhor leite que você pode ter. O leite é fundamental para o desenvolvimento de ossos e dentes fortes, especialmente na infância e adolescência. Ele também é uma excelente fonte e reparo dos tecidos do corpo. Além disso, o leite contém várias vitaminas importantes, como a vitamina A, que ajuda na visão e na imunidade, e a vitamina B12, essencial para a saúde do sistema nervoso. Dessa forma, quando ingerimos um copo de leite, estamos tomando uma concentração muito alta de nutrientes. Isso se aplica para todos os tipos de leite que a gente já demonstrou aqui. Então, tanto o leite integral, quanto o leite semidesnatado, o desnatado e também o leite UHT, que a gente explicou todo o processo anteriormente. O leite oferece muitos benefícios, como vimos, mas é importante consumir na medida certa. Para a maioria das pessoas, o leite é um alimento saudável e nutritivo. No entanto, algumas pessoas podem ter intolerância à lactose, o que causa desconforto digestivo. Nesse caso, é possível optar por leite sem lactose, que mantém todos os benefícios do leite tradicional, mas são mais fáceis de digerir. Por esse motivo, é sempre bom estar atento às suas condições. Então, sempre que você acabar ingerindo leite e sentir algum desconforto, procure um familiar ou então, se for na escola, algum professor e aí pode buscar então um auxílio médico para entender qual é a questão que está gerando esse desconforto. Mas, na maioria das vezes, o leite vai trazer então todos os nutrientes sem gerar nenhum malefício para o seu consumo.
E agora que a gente conseguiu compreender, então, todo esse processo, os vários tipos de leite, todas as suas vitaminas e nutrientes, todos os processos de levagem, né? Então, desde a fazenda até a chegada à sua casa, a gente vai se aprofundar trazendo agora as tradicionais sugestões de atividade do projeto Vamos Ler. Hoje, como vocês puderam perceber, então, a gente abordou o leite e todos os seus benefícios e processos pelo qual ele passa até chegar à sua casa. E como primeira sugestão de atividade, nós temos um texto. Então escolha um gênero textual de sua preferência e conte o que aprendeu na videoaula de hoje. Como segunda sugestão, temos a fotografia. Utilize então um aparelho celular e com o auxílio de seus familiares ou professor, retrate como consome o leite em sua rotina, seja em casa ou na escola. A terceira opção seria um vídeo. Então entreviste um familiar sobre o seu consumo e o seu conhecimento a respeito então de todo esse processo que a gente passou pela videoaula de hoje sobre o leite. E por fim, temos a última opção, que é o debate. Então, em sala de aula, se reúna com seus colegas e discuta a importância e os cuidados necessários durante o consumo do leite. Agora que vocês sabem de tudo isso, que tal compartilhar essas informações? Então, aproveite todo o conteúdo da videoaula de hoje e leve essas informações para os seus amigos, para os seus familiares, enfim, para todos aqueles que convivem com você. Como vocês puderam perceber durante o conteúdo de hoje, o leite é uma fonte inesgotável de vitaminas e nutrientes. Claro, como a gente também trouxe, a gente pode trazer também durante o seu consumo alguns problemas. Então, sempre esteja atento e também sempre esteja ligado, porque sempre que ele estiver relacionado com a embalagem da Tetra Pak, você vai ter a certeza que esse conteúdo, né, e que todo esse material que foi levado até vocês vai ter sempre todos os selos de segurança e você vai estar sempre consumindo um alimento de ótimas condições. Então é isso, pessoal. Agradeço muito a audiência de todos vocês e agradeço também a toda a equipe da Tetra Pak que nos auxiliou a levar esse, que é o primeiro conteúdo especial de uma série de videoaulas que vai ser contemplada dentro do projeto Vamos Ler em nosso segundo semestre, trazendo diversos conteúdos informativos tratando sobre saúde, alimentos e toda uma questão de inovação e também sustentabilidade. Voltamos a nos encontrar na próxima semana, sempre trazendo conteúdos especiais para vocês dentro do projeto Vamos Ler Geração Digital.